Fala galera, aqui tá falando o Vinícius e hoje eu vou gravar aqui um vídeo pra vocês mostrando aqui as coisas de pesca, né, que comprei, né. Eu já tinha, esse aqui foi na verdade meu primeiro caretel de pesca, 060, esse é 060. Eu achei ele aqui em casa há muito tempo, já atrás eu tinha. Esse aqui eu comprei, galera, esse caretel, o anzol é bem grande. Já consegui pegar dois peixes com esse anzol, peixe meio grande até, né? Essa chumbada, galera, meu avô fez. Esse aqui eu comprei, galera. Então, ó, esse aqui dobradorzinho que eu achei. Então, eu fiz assim. Eu comprei esse anzol aqui, e todos esses anzolzinhos aqui, e esse anzol aqui, e também esse anzol. Essas três chumbadas e essas duas boiazinhas. Custou, galera, e um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11, 12 anzol e duas chumbadas e três chumbadas e duas boias custaram R$7, galera. Eu acho que eu fiz uma boa compra. Valeu bem a pena, galera, porque tem lugar que é bem caro o anzol. E, tipo, tem lugar que é R$1 um anzol. Esse aqui é 30 centavos, 25 centavos, eu acho que é um anzol desses aqui. E esse é 10 centavos, galera. Qual é a minha ideia? Eu já vi muito vídeo no YouTube de pesca que os caras fizeram double anzol, anzol duplo. Eu vou mostrar agora pra vocês. Galera, o double anzol, eu chamo de double anzol, dois anzóis. Vocês vão pegar essa linha assim, com esse cabinho de aço, junto com a linha, e vocês vão pegar assim, ó. Vocês vão fazer um chicotezinho duplo, ó. Vocês vão pegar, fazer o chicotezinho duplo, amarrar bem aqui e botar dois anzóis. Dois anzóis. E vão fazer dois rabichos com o desdobrador e o prendedor. E vão engatar dois e fazer o laço duplo aqui para não ter como estourar. Então, galera, tem chance de pegar dois peixes. Vamos supor que uma tilápia. A tilápia vai morder. Enquanto que estiver pegando uma tilápia, tem chance ainda de pegar outra tilápia. E vai que um... O peixe, ele tira a isca dessa aqui. Ainda tem chance de pegar o peixe nessa outra aqui. E embola, pode embolar as duas, tipo um anzol e grudar nesse outro, mas não faz mal. Tipo assim, é bem difícil de tirar porque eu fiz duplo, galera. Não sei se vai dar pra ver, mas é duas linhas. Então, se embolar aqui, é muito fácil de desenrolar. Viram, galera? É bem fácil de desembolar. Então, eu fiz isso aqui, muito bom. Valeu muito a pena ter feito. Então, eu acho que eu fiz uma ótima escolha de ter feito duplo. Galera, esse aqui, galera, ó. O meu primo tava pescando. Estourou a linha, né? Estourou. E eu tirei o anzol desse aqui pra botar aqui, ó. Agora tem dois anzol aqui. Mas eu vou botar, né, um anzol desses aqui, ó. Um anzol desses aqui. Vou botar aqui. E vou botar aqui. Eu tenho que botar uma chumbada aqui no meio pra poder atirar. E vou botar uma chumbada nesse aqui. E vou botar outra chumbada nesse aqui, ó. Nesse pequeno. Então, galera, vai sobrar uma chumbada. Que, talvez, se estourar um dia uma linha, eu vou botar. Eu tô pensando em botar nesse aqui também uma chumbada. Que eu fiz nesse copo aqui, eu fiz um. E vai ser mais ou menos isso. Galera, agora, o que vocês estão pensando nesses anzol pequeno? O que, que é isso, galera? O que eu tô pensando com esses anzol pequeno? Galera, é simples, galera. É uma coisa que eu pensei muito bem. Galera, esse anzol aqui, pequenininho, vocês estão vendo? Quem não conhece isso aqui, ó. Isso aqui, galera, esse esferinho aqui. Sabe como que é o nome desse coisa amarelo? É miçanga. Esses cordinhos aqui é pra segurar a miçanga, pra ela não sair, porque ela se mexe, ó, galera, ó. Ó, ela mexe. E, galera, quando tiver sol ou sombra, vai aparecer na água. Quanto mais escura, mais vai ajudar a água. E isso aqui, galera, vai atrair o peixe. Você vai fazer o seguinte, você vai tirar isso aqui no meio da água e vai jogar os outros anzol. Isso, galera, vai atrair o peixe. E você vai fazer como? Você vai pegar esses anzol pequenininho, pegar uma linha meio fina e amarrar nesse coisa aqui, ó. Amarrar aqui e amarrar na linha. Pode ser um rabichinho pra boca pra baixo, um anzolzinho, bem pequenininho, um anzol pequeno. Aqui, botar outro anzolzinho pequeno. E aqui, botar outro anzol pequeno.
E galera, essas bolinhas amarelas vai atrair o peixe e você vai pegar qualquer peixe. Vai atrair. E eu botei essa bolinha aqui, galera, porque é a miçanga pra atrair, também atrair o peixe. E galera, é assim, esses anzolzinhos aqui pequeno, eu vou botar ali nesse amarelinho, que vai ser para pegar lambari e peixes pequenos, galera. Então vai ser para pegar peixe pequeno. Por quê? Eu vou no rio, galera. Eu vou muitas vezes no rio e eu precisava pegar um peixe pequeno, né, para usar como isca, ou porque no rio não tem tanto peixe grande. Lá no rio onde eu vou não tem peixe grande. Não tem muito peixe grande. Então esse anzol vai ser ideal para pegar lambari e esse double eu também posso atirar, porque às vezes pode pegar uns peixes maior. Mas esse aqui vai ser o essencial para pescar no rio, por isso que eu comprei. Então, galera, eu vou usar três nesse ali, três, e vai sobrar mais dois, porque vai que um dia, vai que acontece alguma coisa. Eu já quero ter mais dois anzol sobrando para fazer a boa. E daí, galera, aqui dentro eu tô botando algumas coisas, né, de pesca, né, algumas coisas que eu ocupo. Então, eu vou botar esses dois anzol e três anzol que sobrar, eu vou botar ali dentro, porque se estoura a linha. Já tem, né? E não é tão caro. Aqui, galera, tem os peixinhos. Eu tenho um peixinho artificial aqui dentro. Não sei se vocês vão conseguir ver. Um peixinho artificial sem as coisas e uma chumbada grande. Tá sujo, galera, esse pacotinho, porque a gente foi pescar, né? E ficou o contato com a terra. Então, galera, eu vou fazer aqui as modificações e eu posso gravar outra hora um outro vídeo para mostrar para vocês como ficou. Então, galera, eu vou botar uma chumbada nesse, uma chumbada nesse e vou botar uma chumbada nesse aqui. Tchau, galera. Obrigado por assistir. Boa pesca para vocês aí que pescam. Tchau.